José Rubens, muchas gracias por este tiempo que nos dedicas. Bienvenido a la Argentina. Me gustaría, bueno, comenzar un poco el diálogo que vamos a tener en esta oportunidad consultándote sobre algunas de las cuestiones que tú has trabajado en tus estudios de posgraduación, puntualmente con algunas de las hipótesis que trabajas en tu tesis doctoral, que plantea la idea de que justamente la globalización es algo que opera en el discurso dominante como algo que intenta desplazar a la idea de la práctica imperialista y que en cierta medida esto termina legitimando el status quo en el sistema interestatal, ¿no? Me gustaría que empieces entonces refiriéndote a algunas de estas cuestiones o los desarrollos que has podido arribar en tus estudios de posgraduación sobre estas cuestiones. Ah, sí, sin duda. Muchas gracias por la bienvenida. Yo, en realidad, mi tesis de doctorado nació en los años 90 y intentó buscar conocer aquella cosa que estaba siendo presentada como una panacea, una respuesta a todas las cosas, que se llamaba globalización. Entonces, los discursos liberales demócratas se presentaron con ese discurso como si hubiera una nueva etapa del capitalismo y que suprimiría la cuestión de la cosa del imperialismo. Sabemos que los discursos de liberales de finales del siglo XIX ya daba cuenta de que el libre mercado apregoado por Adam Smith no explicaba las relaciones internacionales por cuenta de un elemento en que él no había resaltado. Y ese elemento era de que las relaciones internacionales no eran iguales. Hay diferencias entre las relaciones. Y en eso surgió el concepto de imperialismo que buscó explicar esas relaciones. Y todo el siglo XX, ese concepto se fue formulado y reformulado hasta los días de hoy. Entonces, yo busqué entender qué era la globalización. Y yo veía que no eran mis investigaciones de doctorado me apuntaron para el facto de que la globalización no era algo real, era parte aún de un discurso ideológico que buscaba enmascarar las relaciones internacionales actuales en el capitalismo, en el actual estágio de desenvolvimiento del capitalismo. Entonces, mi tesis pasa por esa discusión y busca desmascarar este discurso de la globalización y apuntar que el viejo imperialismo aún es el concepto que explica la realidad del actual sistema capitalista, las relaciones internacionales, como ellas se reproducen nacionalmente. Entonces, mi estudio de posgrado se pautó en esas cuestiones. Uh-huh. Y bueno, en ese esquema o en esas preguntas y en esas tesis que tú planteas, ¿tú consideras que el esquema de centro-periferia o el esquema que se desarrolla aquí en América Latina en la década de 50 y la década de 60 para explicar un poco cómo los países periféricos se insertan de manera desigual en el actual sistema, en el entonces sistema capitalista, todavía tiene vigencia o podría repensarse para dar cuenta de las relaciones actuales interestatales? Mira, sí, yo lo creo, porque a pesar de los discursos de la globalización, de los discursos ideológicos liberales, nosotros vemos que en la historia la América fue introducida en ese proceso de mundialización de la economía. No estoy hablando solamente del capitalismo, de varias formas, desde la conquista como productora de los 50 años de la conquista española de acá, como expoliada, explotada en sus minerios, en sus riquezas naturales. En el proceso de colonización, 500 años de colonización casi, nosotros fuimos meros exportadores de materias-primas y productos primarios y prohibidos de
desenvolver qualquer manufatura através do exclusivo colonial. Depois que se passa por ele processo de independência, nós outros, os latinos americanos, demos continuidade a esse processo de uma forma um pouco mais complexa, através dos filhos muito mais complexos e não tão visíveis, né, do imperialismo, e que se foi nominado por los historiadores como neocolonialismo, algo que se recordava do passado. Essas relações elas se aprofundaram e a partir do final do século XIX, né, com os câmbios do imperialismo, com o surgimento do capital financeiro, com as grandes corporações, essas relações se aprofundizaram mais, incluso a poner em dúvida, né, um dos principais elementos políticos da organização burguesa, que foi o Estado Nacional. Hoje se entende que o capital é transnacional, mas apesar de todas as transformações por que passou o capitalismo e o imperialismo, incluso, é impossível dizer que as relações se transformaram em seu contrário e dizer que há uma harmonia internacional. Mira, enquanto há a questão de la periferia, né, dessa relação centro-periferia, nós outros entendemos que há uma interconexão. Né? Utilizamos a definição nesta categoria, pero lá entendemos que há um intercâmbio muito mais dinâmico nesse processo. Por outro lado, não é possível negar que há diferenças, que não existe uma relação globalizada e que desfigura em las questões internacionais as diferenças entre países, entre dominação, que não há mais imperialismo, que não há nações que são imperialistas, que dividem o mundo não mais territorialmente, mas por relações mais complexas. Isso não é possível dizer que houve o contrário do que se acontece. Né? Então, eu creio que se perguntarem, por exemplo, o que Brasil está fazendo em Haiti, então, para mim, eu não tenho dúvida que é o mesmo papel suyo que os Estados Unidos fazem em outros países. Brasil se portou dessa maneira. Então, não há de dizer que há relações, por exemplo, entre Brasil, entre Estados Unidos, Iraque, Afeganistão, Síria, há diferenças. Não há uma globalização em los aspectos da produção de riquezas. Por exemplo, como pode ser dizer que há uma globalização e que aqueles conceitos de los 60, 70, como periferia, etc., estão obsoletos, porque há diferenças nas relações internacionais. Né? Lo que prediz o conceito de imperialismo estão vivos, estão aí. As corporações são quem manda no mundo. Vocês podem ver, o capital financeiro hoje hegemoniza. Toda a produção está submetida aos interesses do capital financeiro. O mundo se encontra dividido. As últimas guerras dos Estados Unidos lo mostram. Então, como dizer que esses conceitos estão obsoletos? Para mim, eles explicam muito. Se o capital não tem fronteira, por exemplo, pensas em la produção tecnológica, aonde estão concentradas, há uma concentração profunda do espaço das produções tecnológicas. Estados Unidos tem quase 40% das produções de todo o mundo. Uma população de 4% consome 26% da energia produzida no mundo. Então há uma concentração, mesmo que o capital não tenha fronteiras, porque se vai aonde se presta os lucros, as ganâncias, né, as superganâncias, mas ele aún se encontra concentrado. E aí podemos dizer, sem dúvida nenhuma, que Estados Unidos, Europa, e em Europa Alemanha e Japão são que concentram a riqueza atual. Então, são através de relações imperialistas e que não estão estando em grados distintos, mas são relações imperialistas. A
bien, en este contexto, digamos, que se produce en el marco de la expansión neoliberal de los 70, 80, 90, en donde se plantea justamente este discurso de que lo que se globaliza es el capital, ¿no? Surgen preguntas interesantes como, bueno, cómo hacerle frente, cómo serían las resistencias en este nuevo escenario, ¿no? Si lo que se puede globalizar es el capital, eliminando fronteras de los estados nacionales para que los flujos de capitales circulen libremente, que es un poco algunos de los dispositivos que desde el neoliberalismo se alentaron, más allá de que justamente los estados centrales no actuaron en ese sentido. Bueno, surge una pregunta interesante, que es ¿cómo estarían organizados, cómo deberían pensarse las resistencias a ese capital que es ya global o que es supranacional y que, bueno, para algunos autores se plantea ya esta idea de un Estado supranacional? Estoy pensando en Robinson u otros autores que plantean esta idea. ¿Cómo se pueden pensar entonces las lógicas de resistencias o las lógicas de organizar el trabajo o los movimientos sociales ante un capital que se presenta como completamente globalizado o liberalizado? Essa é uma pergunta muito importante, pero eu não tenho uma resposta pronta para esta coisa, uma resposta já hecha para isso. Eu penso que os 30 anos de la profundização do neoliberalismo em América Latina produziu um quadro de desigualdade social muito grande. Se você tiver em suas mãos as planilhas de los cálculos de la concentración de las riquezas, elas son muy profundas. Y ellas, al punto de Kofi Annan, ¿no?, el representante de la ONU, decir que por todo lo que hubo, no se puede decir, ¿no? O que se puede decir es que en los 40 años, los últimos 40 años, las desigualdades se aprofundizaron y que no se puede decir que el mundo como un todo es un mundo mejor. Por mais que o capitalismo tenha conseguido desenvolver as forças produtivas, há um problema muito sério, que é o de la concentração e centralização de capital. Agora mesmo, a grande riqueza que o Brasil apresenta agora, que é o petróleo do pré-sal, está sendo privatizado. Nós temos tecnologia, nós temos as riquezas, mas a herança colonial nos acompanha. Brasil, com todo esse desenvolvimento que nós temos, com todas as riquezas, os principais produtos que nos traem divisas são produtos commodities, ou seja, a nomenclatura em língua inglesa de produtos primários que estão na bolsa de futuros no estrangeiro. Então, como pode dizer que essa coisa se cambiou? Então, o neoliberalismo se aprofundizou muito esta relação. Ele criou as principais condições do desenvolvimento, da concentração do capital financeiro. Abriu as portas das nações para isso. E as fronteiras que foram rotas não foram somente para capital e o fluxo de tecnologia. Mas para os povos, não. O trabalho continua a um preso às cadenas do Estado Nacional. Então, os cambios foram mais no sentido de aprofundização dessa condição. Acerca da resistência, nós tivemos uma experiência muito distinta, que foi a do EZLN no México. Foi, paradoxalmente, a primeira contestação do neoliberalismo. E essa contestação nasce justamente nos rincones mais profundos da história do colonialismo. No mesmo momento que se firma o Tratado de Livre Comércio entre México e isso, perfeito, 1994, o mundo se quedou estupefacto quando viu a selva contestando a globalização. Então, foi algo muito inusitado, né? Insólito quase. Então, esta foi a primeira expressão. Depois tem o Occupy em todo o mundo,
né? Em Brasil há manifestações constantes que se emergem como contestação por la educação, por la salud, contra el autoritarismo del Estado burguês, né? Então, as manifestações que passam para el mundo que há em Brasil e que os meios de comunicação enmascaram, dizendo que são vândalos, etc., essas manifestações são manifestações de trabalhadores, são manifestações de las últimas foram de los professores. Nós, apesar de sermos a quarta potência mundial, somos o último país em distribuição de riquezas. A educação passa por uma situação muito mala, muito difícil agora em Brasil. E quando os trabalhadores se manifestam, o Estado, se põe à mão dos mesmos instrumentos dictatoriais. Há coisas, há atitudes e ações policialescas que estão para além da Constituição, que são denunciadas e que não acontece, que não se hace nada. Por exemplo, a tortura tem sido uma rotina nas práticas do Estado brasileiro. Agora mesmo, um trabalhador foi preso por uma unidade pacificadora da periferia. Então, um corpo sumiu e depois se descobriu que haviam 22 anteriores que tinham sido torturados. Então, isso é um crime que não passa para fora de Brasil. Então, há uma insatisfação generalizada, há um descrédito das instituições políticas. Eu creio que é a resistência difusa também. Nós outros temos a resistência manifesta, que é esta que se vê nos meios de comunicação, apesar de que eles as desfiguram de surreal sentido, mas há também a resistência difusa, aquela que acontece em nossos meios, que muitas vezes nós outros nos hacemos, né, las hacemos sem mesmo perceber que estamos descendo contra a atual organização do sistema. Há um fato curioso que aconteceu agora nos Estados Unidos. Em 2011 houve uma enquesta em que se perguntava a jovens de 18 a 29 anos, né, que pensavam do socialismo. 49% das pessoas, né, diziam que era algo positivo. E se perguntou o que pensavam do capitalismo. 59% das pessoas responderam que era um processo negativo. E outro fato é que as obras do marxismo hoje ganham espaço nessa regeneração. Elas buscam resposta para a crise capitalista, da crise capitalista, e que não se encontra em la literatura liberal. Agora, em Estados Unidos, por exemplo, as obras marxistas estão, o Capital está em la lista de los mais vendidos por esta generação. Há uma película que foi agora lançada com a direção, com o guion de Costa Gabras, que o nome é El Capital, e se trata do capital financeiro. Então, esta é a resposta que se busca para todo o quadro atual do capitalismo. Sim, sí, quando analisa um pouco, retomando o que decías tu hace unos momentos, quando analisa justamente em aqueles países da periferia em donde o Estado, de forma neoliberal, se implantou de maneira mais radical, ou seguindo ao pé da letra o decálogo do consenso de Washington e demás, é que é claro que, bueno, en esos 20 anos, nesses casi 30 anos, as desigualdades aumentaram, ¿no? Agora, também é claro que em muitas das políticas que se implementaram e que têm estas características de lo que em ciência política denominamos políticas rápidas ou fast policies, esta ideia de políticas similares que se podem replicar em qualquer Estado e bajo qualquer contexto. Muitas dessas políticas que se implementaram na década de los 80, na década de los 90, em países como Chile, como Argentina, bueno, também como Brasil, continuam na atualidade. E estou pensando em algumas políticas vinculadas, por exemplo, com o campo de la ciência, la tecnologia e la innovação, que sei que é um dos
de los temas sobre los cuales disertarás en breve aquí en nuestra universidad. Y entonces mi interés era, bueno, preguntarte un poco cómo piensas tú la producción de la tecnología o la cuestión de la ciencia y la tecnología en este esquema de pensamiento que nos estabas comentando. Sí, para nosotros, yo soy un poco escéptico en relación a una concepción de que la ciencia tiene rompido con el patrón de acumulación internacional. Mira, yo pienso que de la modernidad hasta hoy, la ciencia perdió una cosa importante, que fue la preocupación con su cuestión filosófica y pasó a ser una ciencia volvida solamente para el proceso de producción. Sí, casos raros que se huye a esta regla. Entonces yo veo la producción del conocimiento transformada en tecnología. Esa tecnología, ese conocimiento aplicado a la ciencia, tecnología, él no sigue lo presupuesto del discurso liberal burgués de que más conocimientos, más inventos, más producción, más consumo y, por consecuencia, una mejor calidad de vida para los ciudadanos. Se esquece que esta producción del conocimiento está atrelada, está vinculada a una u otra cuestión que no es la cuestión humanitaria, es la cuestión de la acumulación de capital. Entonces, la CEPAL, por ejemplo, perdió el rumbo de sus construcciones teóricas cuando pensaba que América Latina, si ella se industrializaba, su condición mejoraba. Su condición a nivel de las relaciones internacionales pasaría para otro grado. Pero no se dio eso. Mira, Brasil es la cuarta potencia mundial, pero la segunda peor distribución de riquezas del mundo. Entonces estaba errado, estaba equivocado. No es tener la riqueza, no basta tener una producción industrial. Mira, la cuestión está más en la distribución. Bueno, y ahí, bueno, hay un punto, ¿no? Digamos, la distribución. ¿Se define pura y exclusivamente en términos económicos? ¿O hay una discusión política que podemos pensar más allá de la subordinación? Sí, claro. Mira, esa cuestión, volviendo solamente a la cuestión de la producción tecnológica. Entonces, hay una producción tecnológica que se acumula, que es acumulada. Ella no es aplicada a la sociedad como el discurso liberal burgués lo tiene. Mira, entonces, la producción, la tecnología que es aplicada a la producción, ella genera una mayor acumulación y una mayor centralización y concentración de riquezas. Si hay una concentración, entonces tenemos ¿qué? Dos polos que se distancian en vez de se encontrarem, para el bienestar de la comunidad. Entonces yo pienso lo siguiente, esa producción ella está vinculada a la acumulación de riquezas. Entonces yo no veo que meramente esos avances leve a un mejor estágio.